Fala aí, galera do canal. Opa! Casa ré aqui abandonada, galera. Os pratos aí. Uma vassoura. Umas latas. Galera, essa casa aqui é antiga, galera. Aqui é no meio de uma serra. Dentro de um saco de serra medonha. Algodão aí, ó. Um pote. As coisas do café, galera. Agora aqui tem um marimbondo da ferrolha do Edeira. Fala, nego rei. Cuidado aqui, galera. Aqui. O marimbondo. Abandonado, galera. Subir ali, galera. Chegar, pegar ainda uma moto e descer pra ir pra casa, longe. Ainda uma caçada aqui já. Lá tem um tatu, mas meus amigos aqui. E agora vamos seguir pra casa. É isso aí, meus inscritos. Quem gostou, deixa o like. Se inscreve no canal. Agora aqui tem muito pé roxo, galera, viu? Muito pé roxo. Aí, galera. Subir essa serra todinha, né, galera. Lá de trás, ó. Poder ir pra casa. A casa aqui fica no meio de duas serras grandes, ó. Abandonada aqui, galera. Difícil acesso, a água não tem. Olha o mesmo caçador, galera. Até onça que tem também, galera. Onça parda. Isso aí, meus inscritos do canal. Tamo junto, é nóis.